Pessoal, o vídeo que eu acabei de mandar aqui tem um sapo, 3 sapos na rocha. E tem sapo fazendo barulho, olha. Escuta, aqui ó, tem sapo fazendo barulho. Olha. O sapo. Esse barulho agora, esse aqui, ó. O sapo faz barulho. Olha o outro lá. Tá vendo? O sapinho fazendo barulho, gente. Agora ele ficou quieto. A gente chegou perto e ele ficou quieto. Que legal.